Hoje eu vou falar sobre alguns problemas dos youtubers, né? Que quando ele está gravando acontece muito. É muita barulho que acontece ao redor dele. Mãe fala, irmão joga bola no quintal, como está acontecendo aqui agora. E é demais. Vizinho trabalha em casa. E acontece muitas coisas quando nós estamos gravando, né? O irmão passa no meio da sala, esse é Henrique. Ele participa do vídeo de Minecraft, né, Henrique? É. E como é legal gravar vídeo comigo no Minecraft. Um horror. Um horror, né? Mas também é muito difícil não matar ele. Matar ele é muito fácil. Ó, e quinta eu vou gravar o vídeo de música. Hoje é só brag mesmo, né? Como que um youtuber para gravar vídeo, nós temos sofrendo muito, a gente sofre muito. Mãe fala, a avó grita, Henrique, vem cá. Quando a gente tá gravando um vídeo de Minecraft, acontece o quê? O Ayan fica subindo os vídeos. Né? E acontece mais o quê? Que tu fica irritado. E acontece o que mais? Eu paro o vídeo e não gravo mais. É muito chato. Certo? Espero que você se identifique com esse vídeo. E se inscreva aqui embaixo. Dê o like aqui, né? Deixa uma mensagem aí, Henrique, para assistir os nossos vídeos de Minecraft. Se inscreva no canal e curte muito. A meta desse canal a chegar em 80 inscritos esse ano. E se chegar, nós fazemos o quê? Se chegar, a gente faz guerras de pistola. Eu vou sofrer. Aparece aqui, né? E também curtem a nossa meta da curtida do vídeo de Minecraft, que é 5 mil likes. 5 mil. Não, mas agora também, né? Não se esquecendo, não se esqueça, por favor, de se inscrever no canal. Por favor. Então, A gente vai fazer guerra. trata é traço, viu? Trata é traço.